Boa tarde, está começando mais estilo dessa terça-feira e hoje temos coluna de artesanato. E Priscila Barra vai ensinar pra gente a fazer uma bolsa de praia hum, para arrasar, hein? Hoje também tem Construindo Saúde com a doutora Meira Souza. E na coluna de moda, aquilo que eu amo de paixão, ó, unhas de gel. Então não saia daí, porque o mais estilo só está começando. E vamos começar o nosso programa então com a coluna Construindo Saúde e a nossa querida doutora Meira Souza. Gente, mas 2018 começou assim, daquele jeito. Por quê? O ano começou numa segunda-feira. Então, quer dizer, dia 1 de janeiro já é o dia internacional de começar as coisas. né? E aí, dia 1 de janeiro caindo na segunda-feira, pronto, todo mundo começa. Tá certo, hoje é terça-feira, começou ontem, mas já tem muita gente se organizando para aquela dieta da lua, para aquela dieta da sopa, para dieta da melancia, para dieta do abacaxi, para dieta de tudo. Doutora Meira, não podemos deixar de falar sobre esse assunto assim, bem no início do ano. E aí, vamos ou não vamos fazer uma dieta dessas? Olha, Angélica, já pensou se nossos telespectadores estiverem todos esperando assim? Nossa Senhora, agora eu vou fazer a dieta da Doutora Meira. <laughs> não, esse ano, 2018, gostei da Doutora Meira, ela veio falando de peso e tudo. Que tal se ela apresentar pra gente uma dieta dela? Né? Então. E aí? Qual que é a dieta? Qual que é o segredo da dieta? Exatamente, é isso aí. Olha bem, gente, eu convido todos que querem ter saúde alimentar em 2018 a viver a não dieta da Doutora Meira. Olha, adorei! Então, peraí, que neste momento nós temos aqui o nome, né? o, o, o título dessa matéria: Dietas Malucas, não é? Então, agora. Por um momento nós vamos trocar, vamos colocar a não dieta da doutora Meira. Exatamente, a não dieta da doutora Meira. Primeiro, a gente precisa pensar essa coisa dieta. Olha, gente, quando eu fiz residência, quando eu fiz internato, tinha lá na prescrição do paciente dieta. Dieta é uma coisa para gente doente. Gente saudável se alimenta. Entendeu? E nós temos que pensar que a sociedade, infelizmente, ela tenta vender o tempo todo coisas para a gente. E a obesidade, a gente sabe que o sobrepeso deixa o indivíduo extremamente vulnerável, buscando uma solução mágica. Então, olha que delícia se eu tivesse passado assim, o final do ano inteiro pensando em elaborar uma dieta para vender agora para vocês. Olha que delícia, como que eu ia bombar na internet e tudo. Então, a gente tem que parar e pensar, isso é honesto? Isso é bacana? Para onde essa dieta vai me levar? Então, é uma das coisas que, que eu vejo no consultório e hoje eu tenho muito mais pessoas adoecidas pelas dietas feitas do que saudáveis pelas dietas feitas. Então, se a pessoa deseja, né, se nosso telespectador deseja adquirir o peso ideal em 2018 e ser saudável, ele precisa pensar que ele não pode entrar numa dieta por um período de tempo. Ele não pode fazer algo do qual ele não vai dar conta. Conta de fazer pela vida toda. Porque senão ele vai colocar o corpo num, num sofrimento se ele ficar pensando assim: ah, eu vou fazer essa dieta durante um mês, eu vou perder 8 quilos, eu vou perder 10 quilos, depois eu volto comer da forma desregrada que eu comi e que me engordava. Por quê? Porque esse corpo vai ficar tão enlouquecido para voltar para essa alimentação desregrada e ele vai perder tanto é, músculo ele vai baixar a taxa metabólica e que quando ele voltar a comer de novo ele vai engordar muito mais vai ser vai ser muito pior não fazer essa dieta do que fazer a dieta então o que o que nós falamos em 2017 e o que a gente volta a falar é para tomar muito cuidado com essas dietas malucas Por quê? primeiro se você está emagrecendo de uma forma acelerada o seu corpo está em sofrimento porque, quando o corpo está doente, ele emagrece. Então, ele está ele é, mudando a fisiologia para um estado de doença. Então, quando ele tiver alimentação de novo, ele quer voltar a ficar saudável e ele vai engordar tudo de novo. E aí, eu queria aproveitar né, esse momento para falar, gente: não vamos fazer dieta em 2018. Abaixo as dietas. Né? Vamos buscar um, est um estilo de alimentação que seja um estilo. Para manter o peso ideal, né? um estilo saudável. E eu quero chamar a atenção para alguns tipos de dietas assim, que estão super na moda. Pois é, você está falando aí de moda e me interessa muito saber. Uh, uh, hoje em dia a gente tem um culto assim. Ao corpo, né? Uh, hoje a gente tem várias uh, musas fitness que estão virando celebridades na internet e que todo mundo quer seguir a dieta dessas, dessas pessoas. Primeiro, essas mulheres só comem ovo e batata doce. Só. E um monte de suplemento. Essa é a alimentação dessas mulheres o dia inteiro. Segundo. Está muito na moda uma dieta, inclusive que muitas vezes é passada por nutricionistas, que é uma dieta chamada low carb. Então eu queria que você explicasse pra gente, porque ela tá muito na moda e a gente escuta falar o tempo todo. Primeiro, o que, que é essa dieta low carb? Porque a gente escuta falar e a gente quer acompanhar aí as musas fitness. Mas o que é dieta low carb? E segundo, pode? Olha, muito bom, muito bem, bem colocado, porque a, a bola da vez agora é a dieta low carb. A gente já teve a época da ração humana, nós já tivemos a dieta do Dr. Atkins, né? A gente tem, em cada momento, uma dieta. Em voga até a gente perceber que ela faz muito mal e aí ela cai em desuso, né? O que nunca entra em desuso é comer direito, entendeu? Então, a dieta low carb. Primeiro, eu gostaria de falar dessa questão das musas, né? Que estão fazendo muito sucesso na internet. Olha, gente, se você não é uma musa de internet, se você não vai passar o seu dia inteiro na academia malhando e tomando um exagero de suplemento, e se ninguém vai te pagar para fazer isso, isso não cabe na sua vida. Porque se você é mãe, se busca criança na escola, se trabalha, se não vai gastar dois, três mil reais em suplementos, reveja, porque de repente o que tá fazendo aquele resultado escultural não vai caber na sua rotina. Até porque não é só também o suplemento e a academia. Tem massagens e milhões de massagens e técnicas e aparelhos para chegar naquele corpo. É, é uma estratégia. A pessoa vive em função daquilo. Por quê? Porque ela está vendendo uma imagem, é o trabalho dela. Então, essa comparação, ah, ela está fazendo isso e, e, vai, e, e eu vou fazer e vai ficar bacana, a gente tem que ter senso crítico. Ela quer. Quer seguidores, ela quer que te, te induzir a fazer o que ela está fazendo, mas tem um tanto de coisa que ela não te conta. Que chega no consultório e a gente fica assim, assustado, extremamente assustado, né? Então vamos refletir qual é, é qual é o seu valor, qual é a sua rotina, porque tem muito dinheiro envolvido, muito, e muitas vezes muitas coisas que estão adoecendo essas pessoas e elas não vão contar. Mas né? aí é, tem uma questão também, um culto também exagerado, à proteína. Tudo é proteína, só comem proteína. Como é que funciona isso? Porque eu, você já explicou para gente também que muita proteína sobrecarrega o, o rim, não é? Sobrecarrega o rim. Como é que está a saúde dessas pessoas? A gente olha para elas assim, a gente enxerga a saúde mesmo? Olha, Angélica, primeiro... Em regra, as pessoas que chegam ao meu consultório fazendo a dieta low carb, exagerando em exercícios, elas têm basicamente quatro exames muito equivocados. Primeiro, realmente sobrecarrega rim, que, vai, que, é, que elimina a, a proteína, e elas chegam com ureia e creatina altas. Ou seja, vale a pena sacrificar o rim para no futuro de repente ter até que fazer uma hemodiálise? A gente tem que pensar o que, que eu estou trocando quando eu faço alguma coisa. Né? Então, eu acho que, que já não vale só por aí. Segundo, elas criam essa situação porque elas fazem uma cetose. E tem alguns colegas, até colegas, falam que cetose é bom. Cetose é um estado de intoxicação do meu corpo que vai me levar a um envelhecimento. Eu posso não perceber agora, mas lá no final, quando eu tiver 70, 80 anos, eu pago essa conta. Sabe? Eu estou entrando no cheque especial. E. A outra coisa que acontece também é que essas pessoas que fazem exercícios exagerados, comendo muita proteína, elas aumentam uma enzima, né, que é a creatinofosfinase, que chama-se CK, e que les, eles lesam o músculo. E o mais assustador é que a expectativa dessas pessoas que estão comendo só proteína é que elas cheguem e quando a gente faz uma eletroforese de proteínas, né, um proteinograma, a gente vai... Vê, a gente assusta, assusta, olhando para essas pessoas e, a, e a, elas estão com baixa proteína, como se elas fossem pessoas desnutridas, né, do sertão nordestino, dos países africanos, onde as pessoas passam fome. Elas têm uma taxa de proteína muito baixa. Então, que coisa incoerente é essa? Se elas estão comendo muita proteína e elas estão com falta de proteína. Bom, primeiro eu quero explicar para as pessoas que estão em casa que se eu tô com uma reserva sanguínea baixa de proteína, eu vou tirar proteína do meu corpo. Eu vou E proteína faz cabelo, unha, pele, cartilagem, músculo, faz parte da trama óssea, ou seja, proteína, gente, é realmente tudo de bom, porque proteína, ela vai construir o nosso corpo. Só que eu preciso a pegadinha é essa. Ah, tá. Então se proteína é muito tão bom, por que eu não posso comer só proteína? Para que, que eu vou comer carboidrato, né? Para que, que eu vou comer uma coisa que não que não faz parte da arquitetura do meu corpo, né? E é aí que entra a questão, realmente, quem está comendo sua proteína vai emagrecer, por quê? Porque ela vai usar gordura para fazer energia, mas ela também vai usar proteína para fazer energia. E. Quando eu não como alimento que faz energia e eu preciso de energia, se eu estou fazendo atividade física eu preciso de energia. Eu tenho que é, eu tenho que produzir glicogênio e se eu uso proteína para produzir isso, eu crio um estresse metabólico no meu corpo que é que é a cetose. Eu, eu sujo o meu corpo. Eu gero uma uma situação realmente tão tão estressante para o meu corpo que essas pacientes estão chegando aqui com um distúrbio hepático, com um distúrbio do fígado. Entendeu? Também distúrbio. De... Isso chega em altos graus. As mais malucas, as mais radicais, chegam aqui com uma condição de estar com lesão hepática também. E, e eu estou vivendo uma inversão, porque é como se eu fosse construir um prédio e eu resolvesse que eu não vou ter pedreiro, não vou ter servente de pedreiro, eu vou ter só engenheiro. Eu vou gastar tá muito, muito mais, né? Então, o meu corpo está gastando muito mais. Isso gera um estresse para a suprarenal também. É uma condição estressante. E quando eu coloco meu corpo numa condição estressante, naturalmente ele emagrece. Isso não significa que ele esteja emagrecendo com saúde. Pois é, muitas vezes essas mulheres, a gente pega no corpo dessas mulheres assim, ó não tem gordura, né? É pele, só pele que tem. Então, quer dizer, não, não come carboidrato. Então não tem essa energia. Aí não tem também gordura para transformar a gordura em energia. E aí? Então elas é muito rapidamente elas vão lesar. só que como o tempo de glamour né, né, tudo, tudo na internet é tudo muito rápido e é resultado rápido, é, vocês não vão perceber isso, mas essas pacientes param de menstruar. É, quando pacientes não né essas, as celebridades param de menstruar, quando a gente para de menstruar, a mulher para de menstruar, ela está fazendo osteoporose. só que isso não vai ser visto agora. E as pessoas que estão colocando isso na internet, até colegas médicos que colocam na internet, eles também estão vivendo disso e eles não têm consultório. Às vezes eu escuto algum colega falando isso e eu falo assim, você faz consultório? Você atende 100 pacientes por semana? Porque essa conta não fecha. Na hora que eu fazer a avaliação bioquímica desses pacientes, eles estão doentes. E eu não posso... É, Construir uma imagem em cima de um paciente adoecido. Eu, eu preciso fazer energia de alimento energético. E o equívoco é achar que esse alimento energético é um farináceo branco. Eu não estou falando de açúcares. Entendeu? Eu não estou falando do trigo refinado, é, do amido refinado. Isso não é carboidrato, gente. Isso é açúcar. Se numa dieta. O nutricionista, o médico, está te pedindo para reduzir esses alimentos brancos que viram açúcar no seu corpo, ok, tudo bem. Mas quando eu falo em lentilha, ervilha, grão de bico, arroz integral, quando eu falo em tubérculos, desse carboidrato, esse carboidrato é necessário para eu fazer energia. Uma coisa que acontece com essas pessoas também é que elas ficam desmemoriadas. Elas começam a ter alteração de memória, de inteligência mesmo, entendeu? Mas como elas não, também não trabalham, não leem tanto, não gastam tanto essa inteligência assim com com estudar, às vezes fazer uma pós, um doutorado, elas custam descobrir que estão tendo problema de memória, entendeu? Mas como todas as dietas que já entraram e passaram, eu tenho certeza que essa também vai passar, porque elas não fazem bem. Então, low carb é tirar o carboidrato da, da dieta, é isso da alimentação. Sim, realmente eu não posso compor a minha dieta só com proteína. Eu estou sacrificando rim, eu estou sacrificando fígado e a médio e longo prazo eu estou sacrificando ossos e cérebro cérebro, porque fisiologicamente eu preciso fazer energia e o que? Energia para fazer atividade, para ler, para trabalhar, para fisiologia comum do meu corpo acordar, abrir o olho, né? Fazer sexo. Eu preciso de fazer isso gastando alimento energético. Se eu quero emagrecer, eu posso reduzir, mas eu não posso abolir, porque aí eu mudo toda a bioquímica do meu corpo para pegar uma... Um, é como se eu pegasse um funcionário que, que não é capaz, que ele não tem aquela formação e trocasse ele de setor da empresa. né Ele vai ficar confuso, ele vai gastar muito mais energia. Então, a proteína, ela não tem a função de fazer energia. Quando eu faço esse desvio, eu crio um estresse no meu corpo e é só a gente viver para ver. Que dá muita meleca, gente. Muito bem, então está aí para vocês. Então, qual é? A minha per primeira pergunta foi: qual o segredo da dieta para 2018? O segredo da dieta é não ter dieta. É você seguir uma alimentação correta, aprender a se alimentar melhor, que foi o que eu fiz, que eu aprendi com você, não é? Não foi uma não foi uma dieta. Eu aprendi o que vale a pena e o que não vale, ponto final. Exatamente. E o que não vale a pena, gente, ele fica longe da nossa alimentação para sempre. Não vale a pena, entendeu? Então, não é fazer uma dieta. É mudar o estilo, é ter mais estilo. Ah, pronto, fechou, é ter mais estilo. E assim nós vamos terminando essa coluna, mas semana que vem a gente volta. E lembrando para vocês, faça de 2018 o momento de você reaprender a se alimentar. A né, doutora Meira vem ensinando isso no, nos, últimos, nos últimos programas, mas ensine também para suas crianças. Vocês vão ver que elas vão sofrer muito menos quando chegarem na fase adulta, né? Sim, sim. É, é saber para sempre, não é para um mês, né? Num... Eu, eu fico muito triste com essa coisa da dieta, sabe, Angélica? Porque toda vez que a pessoa está fazendo dieta, ela está sofrendo. Não é? E a gente não pode fazer algo que traz sofrimento. É paradoxal o que traz sofrimento não faz bem. Exatamente. Então vamos aprender a comer e comer com prazer, porque a comida pode dar prazer, sim. Ela só precisa da saúde. É. A comida é, saudável, a comida boa é prazerosa. É, mas isso a gente já aprendeu aqui com você porque eu comi muito bem dia desses. Meira, semana que vem a gente se encontra então para falar mais um pouquinho sobre a obesidade, combinado? Combinado. Então até lá. Intervalo rapidinho daqui a pouquinho a gente volta.